Nós vamos dar aquele pulo até Campo Grande com o repórter Gerson Wassoff, que está ao vivo comigo nos estúdios da CBN, para falar aí de uma operação, né, da Polícia Penal. Gerson, bom dia, meu irmão. Exatamente, Samuel. Bom dia para você e para todos que estão nos acompanhando aí em Três Lagoas. Pois é, a informação hoje é na área da segurança pública, da segurança aqui do estado de Mato Grosso do Sul. A Polícia Penal do estado desencadeou nesta segunda-feira, então foi na manhã de hoje, tá? A segunda fase da Operação Multi, uma operação aí promovida pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública por meio da Senapen, que é a Secretaria Nacional de Políticas Penais, e é uma operação, então, que está sendo feita em todo o país e também aqui em Mato Grosso do Sul. Ela tem o objetivo aí de identificar e retirar celulares localizados em unidades prisionais como forma de combater a comunicação ilícita do crime organizado e reduzir os índices de violência em âmbito nacional, tá? As vistorias estão sendo realizadas por policiais penais aqui em Mato Grosso do Sul, estão sendo feitas com mais afinco no estabelecimento penal Jair Ferreira de Carvalho, que é uma unidade de prisão máxima aqui de Campo Grande e é também uma das principais unidades prisionais de todo o estado, tá? Os trabalhos tiveram início, como eu disse, hoje pela manhã, mais ou menos ali pelas 7h30, e estão sendo coordenados, então, pela Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública por meio da Agência Estadual de Administração, a AGPEN, tá? Durante essas ações aí que começaram hoje, o passo inicial, então, pelos policiais é interromper a comunicação com o uso de tecnologia que embaralha aí o sinal. Então, os carcerários, eles utilizam celulares, também alguns outros tipos de equipamentos que modificam o sinal ali para que eles tenham linhas únicas de contato fora da prisão, tá? Em seguida, ocorre então a busca desses aparelhos, revista nos pavilhões e em todas as celas, e aí os policiais penais da penitenciária realizam revistas nas celas, enquanto os operacionais do COP, que é o Comando de Operações Penitenciárias, atuam na contenção da massa carcerária. Bom, os aparelhos celulares, a gente sabe, eles são as principais ferramentas utilizadas pelo crime organizado para a perpetuação de delitos e, consequentemente, então, o avanço da violência nas ruas. A operação, ela é inédita e é a maior já realizada pela Senapen, que é a Secretaria Nacional de Políticas Penais, e também, então, atua nesse combate, tá? Eu tenho aqui alguns dados da primeira operação que teve. Essa que teve início hoje é a segunda fase da operação. Na primeira fase da operação, aqui em Mato Grosso do Sul, resultou aí na apreensão de 187 celulares com vistorias em 7 presídios da capital e também no interior do estado, com a participação de 161 policiais penais sob coordenação da GISP e Diretoria de Operações da AGPEN. Durante a ação, foram transferidos cerca de 16 internos aqui por Mato Grosso do Sul. Então, uma operação importante aí contra o crime organizado que está sendo feito em todo o Brasil e também aqui em Mato Grosso do Sul, Israel. Muito bem, seu Gerson. É impressionante, né, Gerson? Com todo o aparato, né, de segurança que existe nos presídios, mesmo assim, eles conseguem entrar aí, esses celulares conseguem chegar aí ao sistema carcerário, dentro da população carcerária. Agora, é impressionante, meu amigo, é impressionante como que lá dentro o sinal funciona perfeito. E aqui do lado de fora, olha, um Deus nos acuda aqui, pelo amor de Deus, hein? Mas vamos mudar de assunto, seu Gerson, até porque dezembro, né, meu caro? Dezembro é aquele mês assim que todo dia é sexta-feira, 17h50, todo mundo já preparado para festar, mas eu quero falar de tempo. Rapaz, o que choveu ontem aí na capital não está escrito em gibi nenhum, hein? Como é que está o tempo hoje aí em Campo Grande? Olha, hoje está mais tranquilo, Zé, mas como você disse, essa chuva, bem como uma outra chuva que teve na semana passada também, foram aí chuvas fortes que atingiram aqui a capital com tempestade, tá? O temporal que atingiu Campo Grande na noite desse sábado, desse último final de semana, veio acompanhado aí por 7.155 raios, só para vocês terem uma noção. Essa é a maior quantidade do ano para um único dia registrado aqui em Campo Grande, registrado pela estação meteorológica da Unidep, tá?
Na tarde de ontem, o município voltou a enfrentar chuva também e ventos fortes com 885 raios registrados em cerca de poucas horas. O que chama atenção é isso. É o número de raios em determinado tempo, em pouco tempo, tá? Bom, ainda de acordo com os dados, tá, que eu tenho aqui, foram registrados aí mais de 66 mil raios aqui em Mato Grosso do Sul, cerca de 24% do total de descargas que caíram em Mato Grosso do Sul durante o ano de 2022. Então a gente já teve esse aumento comparado com o ano passado. E realmente a chuva aqui em Campo Grande foi forte mais uma vez. Hoje, inclusive hoje durante o jornal CBN Campo Grande, para quem acompanhou aí pela manhã já vai estar ligado, eu estive em alguns lugares da capital onde tiveram mais estragos, onde a chuva teve mais impacto, inclusive abriu uma cratera grande na região norte aqui da capital em uma rua. A rua continua obstruída e vai ser então interditada pela AGTRAN, que é a agência de trânsito aqui do município, para que o trânsito por lá não ocorra até que seja feito o reparo daquela situação. Mas todos os detalhes, Israel, também desse lugar onde eu estive por hoje, também de todo aí o impacto da chuva aqui em Campo Grande, já estão lá no nosso portal RCN67. Muito bem, seu Gerson, só para fazer um adendo aqui junto com você na sua participação, ontem aqui em Três Lagoas, meu irmão, o dia amanheceu quente, pensa naquele sol ardido, e aí foi decorrendo durante todo o dia. No período da tarde, começou a fechar o tempo, falei assim, vai chover. Meu amigo, lá onde eu resido, foi chuva de terra, poeira, vendaval forte, inclusive fortes ventos, que destelharam aí residências aqui em Três Lagoas, também deixando aquele rastro também de destruição. E daqui a pouco a gente vai acompanhar aí essa residência que foi destelhada aqui no TVC Agora. Chuva mesmo em áreas isoladas de Três Lagoas, mas choveu forte mesmo, foi na zona rural de Três Lagoas. Bom, Gerson, muito obrigado, meu irmão, pela sua participação. Amanhã já tem sessão na Assembleia ou já entrou no recesso? Sim, tem sessão, porque tem importantes projetos ainda para votar até o final do ano. Então, o recesso parlamentar que estava marcado para o dia 14, já ia encerrar nessa semana, ele foi adiado para o dia 20. Então, ainda temos aí mais duas semanas de sessões para ir acompanhar, além do Pantanal, as taxas, a revisão das taxas cartorárias, entre outros projetos importantes que devem ser fechados esse ano. Cara, então, amanhã o Gerson volta aí trazendo aí essas pautas e detalhes, são pautas importantes para o estado de Mato Grosso do Sul. Meu irmão, muito obrigado, uma ótima tarde de trabalho para você e toda a equipe da CBN Campo Grande. De novo, Israel, até amanhã e bom trabalho por aí. Muito bem, seu Gerson Vassoff, direto de Campo Grande.